Porque
eu faço sempre aqui. Só que só o psiquiátrico eu faço lá na Vila Maria. Mas é só uma vez por mês. Agora o restante é tudo aqui. Preciso de ajuda e não ajuda. Porque às vezes as pessoas que vivem ao seu redor estão vendo a necessidade, mas ainda tem capacidade de comprar. Meus vizinhos, tudo. Quando não tem ninguém da família, eu tenho um vizinho. Dá pra escolher quem vem comigo. Agora tem dia que fica o Deus de menor mesmo. O meu filho mora em... Como que chama? Tietê. Cidade de Tietê. O meu filho mora lá, mas quando começa, agora não, que não precisa mais, mas às vezes ele vinha, ficava uma semana pra me acompanhar, mas só pra depois ele ficar triste, falar que ele me ajudou, sabe? Eu falo pra ele, não precisa vir, mas ele vinha.